Olá, sou o André, estilista da Handed. Sou José Camarano, stylist. Amigo. Então, a gente vai desfilar hoje no Best Rio, nosso verão 2018, que se chama Alto. Uma coleção leve, que a gente se inspirou em rituais, experiências de expansão de mente. Nossas estampas principais são, nossos bordados são o capi, que é a folhinha do cipó da ayahuasca, junto com alguns cogumelos. Eles vêm bordados e vêm estampados. A gente entrou forte com a seda, junto com o linho, são nossas matérias-primas principais. E, enfim, é uma roupa solta, uma roupa quase em simbiose com a natureza. Vocês estão vestidos de Hundreds? Sempre. Sim. Aliás, eu adorei a calça do André. Obrigado. Uma peça que seja a cara de vocês. Fob. Fob. Isso é E o styling, ele tá misturando coisas dos dois universos, tanto dos rituais quanto do streetwear. A gente tá usando um chapéu de palha, ainda verde, com cristais, e nos pés a gente tá usando tênis Nike. Parceria então direto com a Nike. Direto. Muito bem, te vejo aqui. Agradeço, parabéns, sucesso. Tchau, tchau. Obrigado.